Fala galera, começando o vídeo 29. Mandar um abraço aqui pro Luiz Felipe Carvalho, que é um incentivador do canal, tá sempre mandando continuar. Vou continuar, Felipe, por você. E ó, se quiser, alguém quiser um abraço aqui durante a transmissão, só deixar aí nos comentários. Então, Luiz Felipe Carvalho, o cara que tá dando moral aí desde o início, desde o CARP. Valeu, Luiz. Início do vídeo 29, tá aqui ó, final do primeiro turno, 19 jogos. Liverpool em décimo, campanha abaixo do esperado. 6 vitórias, 7 empates e 6 derrotas. 19 gols sofridos, saldo 0, 25 pontos. Meu objetivo é a Liga dos Campeões, então eu tô a 11 pontos do meu objetivo. Tem que voltar a vencer. A gente vem de uma derrota pro Tottenham por 2-1 e agora pega o Leicester, que tá ali lutando contra o rebaixamento. O problema é o seguinte, o jogo contra o Tottenham foi na segunda-feira, Natal, imagina, hein? E aí na quarta-feira, dia 27, ia ter um jogo com o Leicester, ou seja, a galera que jogou aqui vai estar morta. Depois tem esse jogo aqui pra fechar o ano e depois a abertura da janela. Não tem refresco, o calendário tá muito apertado. O calendário dos times ingleses, o calendário é muito apertado. Vamos lá, vamos pro primeiro jogo desse vídeo 29, que é contra o Leicester, depois jogo pela Emirates FA Cup. Aí é com o time reservão mesmo. Vamos lá, vamos tentar ganhar os três pontos fundamentais, começar o segundo turno. Tem que fazer no segundo turno campanha de G3. Aí a gente consegue alguma coisa. Vamos lá. Lembrando que eu venci o Leicester no primeiro turno, o jogo foi lá no Anfield, só que agora é no King Power Stadium, jogo fora de casa. Três pontos obrigatórios aí contra time abaixo na tabela. Poupei alguns jogadores, mas a maioria é titular. Chove bastante. O esquema permanece o 4-5-1. Schmeichel, grande nome. O Vardy, bom jogador. Mas vamos ganhar isso aí. Mitroglou tá no banco, ó. Eles devem ter jogado no dia 25 também. Bora. A partida que o Skirtle fez merece fazer eu chegar aqui, ó. Falta de comprometimento. Pegar esse cara e adicionar na lista de transferência. Não tem mais condições de jogar. Fazer aqui que não entrou. Ó, tá na lista de transferência. Outro jogador que eu não vou utilizar mais, vou botar na lista de transferência. Esse cidadão aqui, ó. Não tem mais utilidade pro grupo. Vai ser vendido. Bom, a gente não joga mais esse ano pela liga. Só no ano que vem. Estamos na virada aqui. Agora o jogo é pra fechar o ano, dia 31. Contra. Como é que é? Donster, eu acho. Uma coisa assim, time de divisões inferiores pela Emirates FA Cup. Bom, pra esse jogo aqui. E aí encerra o ano, nosso próximo jogo contra o Bournemouth. E aí tem um mês de janeiro com muitos jogos, confronto pela Capital One contra o Aston Villa.
Bora, time reserva para essa estreia da Emirates FA Cup. Moulton Road é o estádio contra o Doncaster. Não precisa nem falar que é obrigação ganhar esse jogo, né? Não precisa nem falar isso, para terminar o ano pelo menos com vitória. É, vai ter jogo de volta. Tinha que eliminar o jogo de ida. Vai ter. Aperta mais o calendário, né, cara? Esse é o grande problema. Bom, o mercado de transferência tá aberto. O ano passado passou. Redundância aí. Mas é que agora esse ano tem que ser vitórias e vitórias. Eu não consigo derrotar nem o Doncaster. E vai ter o tal do replay. Aqui, ó. O The Emirates FA Cup. É, que eu não consegui eliminar o Doncaster no jogo de ida. Então tem o jogo de volta no Anfield. E aí ocupa a vaga no calendário. Poderia ser uma semana de descanso. Mas vou ter que enfrentar o Doncaster. Vamos dar uma olhada no que eu tenho lá. Jogadores. Não tem dinheiro, né? Cadê meu dinheiro? Meu dinheiro é esse aqui, merreca. Então teria que vender o Skirtle ou o Desco. Poder fazer alguma coisa, mas não custa nada dar uma olhada nas opções que a gente tem aqui. De repente algum jogador interessante com detalhes. Tem o Payet, o Ems, Ribéry. Ribéry não, boas 11. Vertonghen, zagueiro do Milan. O que eu precisaria ali, rapaz? Melhorar o time B, né? Al Royce. Meu sonho é transformar esse time na Alemanha. Eita, muito caro. Ramírez. Ramírez jogou muito no. O Tássio Ramírez jogou muito no Milan. Na minha passagem lá. Esse cara aqui, Konoplyanka. Quem é esse cara, rapaz? Carlos Vela, bom jogador. Benzema. Vai bem caro. Não adianta ficar olhando aqui na vitrine se não tem dinheiro, né? Ó, Gervinho, bom jogador pra ponta. Acho que tudo a ver com o Liverpool. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer. Primeiro tem que vender alguns jogadores. Jogo pela Liga é aqui, ó. Contra o Bournemouth. Não precisa nem falar, o resultado tem que ser esse jogo, né, cara? Aqui, ó. O primeiro jogo do ano da Liga. Se quiser alguma coisa na Liga, tem que começar a vencer agora. Bora pro primeiro jogo em casa no ano. Volta aí dos narradores. Vamos ganhar esse jogo, cara. Vamos começar o ano vencendo na liga. Vamos, o Boris Mov tá na minha frente, cara. Pelo amor de Deus, não pode. Bom, 0x0, pô, 0x0, nada a ver. Diferentemente de 0x0, eu vou botar uns lances aí, porque a bola não entra. A bola não entrou, cara. Roberto Firmino tá barrado. Bora. O ano começa de maneira que a gente não esperava, um empate contra um Bournemouth. 26 pontos, 13ª posição, cara. Vou começar a mandar meu empresário procurar clube, hein? Falar sério pra você. Pelo jeito que tá, meu. Diretoria do Liverpool vai dar um pé na bunda aqui, ó. Nesse momento, tá olhando mais pra baixo do que pra cima. É que umas propostas aqui, o mercado de transferência tá aberto. Proposta de transferência. O Torino quer o Winks. Aliás, eu tava a fim de voltar pra Itália, sabia? Wings compra 19 milhões abaixo do mercado, recusar a oferta.
E o Vasquez. O Vasquez, olha, eu esperava mais do Vasquez, meu. 14 milhões, 18, Stoke City quer. Se pagar 25 milhões, leva o Vasquez, o Stoke City. Você quer moleza também, 14 milhões. O preço de mercado dele é 18. Vê se está apertado. Mas muito jogo. Próximo já é com West Bromwich. No sabadão, e depois já tem aquele joguinho mala que é time reserva. Vamos lá. Sempre é vencer ou vencer. Time que nesse momento aí, 13º, não tem direito a empate mais. É um empatite do cacete. Vou jogar ofensivo. Olha lá, cara, tô ficando longe, cara. Não pode, pelo amor de Deus. Vamos ganhar esse jogo. Que golaço! Pênalti. Uma bela vitória construída no primeiro tempo. Benteke fez dois gols logo agora que ele recebeu a proposta do Bayer Leverkusen. Eu pedi 70 milhões de dólares, difícil o Bayer pagar, mas pagar o Benteke pode ter feito aí o último jogo com a camisa do Liverpool. O time já não perde a duas rodadas, vamos ver se assim vai para tentar subir. Arrebentou mesmo, Benteke, parabéns. Bom, vamos lá, dar uma olhada aqui na classificação após essa vitória em cima do West Bromwich. Eu pulo para 29 pontos, subo uma posição, 12ª colocação. Estou ali a 10 pontos do G5, mas é remar, amigo, é remar. Vou remando, vou tentar chegar devagarinho, ganhando partidas importantes. Vamos lá, vamos tentar a recuperação com esse Liverpool aí. A galera tá agitada, vibrando até no na classificação. Agora vamos aqui no meu e-mail, vamos ver juntos o meu e-mail. Novidades na Itália, não me interessa, proposta de transferência pelo Jack Dunn. Comprar o Jack Dunn, atacante, 61, 23 anos, vai pro Barnet, vou aceitar, até por abrir espaço no elenco. Vai embora, meu garoto. Proposta de transferência, tá, cabe. Ah, nós discutimos o preço. Você pode considerar essa negociação encerrada. Que eles pediram o Vasquez, eu peguei lá em cima, né? E aí eu pedi a avaliação de alguns jogadores aqui. O Christian Tello, Otelo. Estão pedindo 21 milhões e 500 mil. Vamos ver, eu tenho que vender alguém. Não tem como comprar ninguém sem vender alguém. Pelo Carlos Vela, 41 milhões e meio. Pelo Miller, esse eu queria muito. Com relação ao seu interesse em Thomas Miller, informamos que ele não será negociado por nenhum valor. E o Lucas, 47 milhões de euros, de dólares. Seria importante ele para a ponta direita. O Miller também. Queria muito o Miller, cara. Ela ganha 250 mil dólares por semana. Tá de bobeira, não? Agora vamos pro jogo contra o Doncaster pela
pela Emirates FA Cup. Primeiro jogo foi 0-0, a gente tem que ganhar no Anfield. Galera tá agitada na arquibancada. Vamos lá. Olha, antes do jogo contra o Doncaster, eu recebi aqui proposta pelo Origi. 20 milhões de Stoke City, muito barato. Se quiser, leva por 50, Stoke. E agora, Vasquez, 12 milhões e meio. R$25 milhões você leva o Vasquez, o Celta de Vigo. Vou tirar esse meio aqui. Não sei, pra não dizer que eu não sou bom. E agora que é a braba, amigo. Olha só, o Bayer Leverkusen tá oferecendo R$63 milhões e meio pelo Benteke. Benteke que jogou muito na última partida. Cara, eu vou vender porque eu tenho alguns centroavantes interessantes. Inclusive o Sturridge, que é momentaneamente o titular. Por que que eu vou vender? Porque eu vou tentar pegar um ponta direita top. De repente um Miller, um Lucas. Vamos ver. Vou aceitar. Com isso o BTK vai se mudar para o Bayer Leverkusen. Valeu BTK, obrigado por tudo. 27 anos já. Bom momento de ganhar dinheiro com você. Vai lá BTK, arrebenta na Alemanha. Bom, eu tive reservão para passar pelo Doncaster. Emirates FA Cup. Não consegui eliminar no jogo de ida. Bom, termina o jogo, classificado no Emirates FA Cup, mais do que obrigação, pegar um time de divisão inferior. Vamos pro mercado de transferência que o bicho tá pegando lá. Bom, galera, tá aí o mercado de transferência. Origi, o Wolfheim não quis, pelo preço que eu botei. O Barnett foi vendido, o garoto. Ainda não chegou a resposta do BTQ. E o Lucas. Oh. Ah, não, rapaz. O Lucas recebeu proposta. Borussia Dortmund pagando $36 mil pela contratação do Lucas. Eu não posso fazer nada enquanto não chegar o dinheiro do BTQ. Vamos dar uma acelerada aqui pra ver. O próximo jogo é contra o Everton. Proposta de transferência. Vasquez, 16, 25. O Vasquez é 25. Quer levar o Vasquez, leva, mas por 25 milhões de dólares. Não. 25. O que é, rapaz? 25. É o preço do Vasquez. Proposta para Daniel Sturridge do Everton. O Everton me pega na próxima rodada, fica fazendo proposta para meu jogador, né? Pressão. 28 anos. Ah, recusa. Meu dançarino, deixa ele aí. Premiação do torneio, $101.250. Bom, e-mail bombando, proposta de transferência por Danny Ings. É a menor possibilidade de negociar o Danny Ings agora, recusar a oferta. Stoke City, negociação encerrada pelo Origi, beleza. E aqui, a negociação para vender Christian Benteke para o Bayer de Leverkusen por $63.5 milhões. Está encerrada agora que todos concordam com os detalhes. A diretoria adicionou $54 milhões ao seu orçamento de transferência. Bom, chegou o dinheiro. O BTQ foi embora e chegou a grana. Vamos tentar aqui alguma coisa. Galera, vou fazer uma proposta para esse cidadão aqui. Pierre-Emerick Aubameyang.
Acho que ele tem tudo a ver com o campeonato inglês. E eu tenho dinheiro para fazer uma propostinha para ele aqui. Fazer uma proposta de 40 milhões de dólares pelo Aubameyang. Bom jogador. Diego Costa. Ticharito. Ticharito seria uma boa, hein? Ah, tá baratinho, Ticharito. Conversar sobre compra, sobre Ticharito. Pagar 15 milhões pelo Ticharito. Não sei se eu vou ter salário pra essa galera, né? Lá pra esse jogo contra o Everton. Eu considero clássico, porque o Everton tem um bom time. E a vitória é a única coisa que interessa pra gente. Jogando em casa, vencer em casa é fundamental. Foi uma vitória em cima do Doncaster, mas com o time reserva pela liga lá. Aí tem que diminuir essa vantagem aí do Everton. Eu acho muito difícil, cara. Acho muito difícil a gente conseguir o objetivo que é a Liga dos Campeões. Muito difícil. Muito difícil. Vambora. Aí. Golaço! Bom, o time lutou. Um empate contra o Everton não é um resultado tão ruim, não. É o que eu falei lá no início, acho muito difícil o objetivo na Liga de Liga dos Campeões. Acho que a gente vai ficar ali meio de tabela mesmo. Acho que vai rolar. E título a gente pode tentar na Capital One, até mesmo na Liga Europa. Valeu? Vamos ver a classificação. Bom, tá aí a classificação da Liga Inglesa. O Chelsea disparado na frente, 51 pontos. Arsenal em segundo. O Arsenal, rapaz, 43. Aston Villa em terceiro, o time que eu enfrento agora na Capital One. Pela semifinal em dois jogos. Manchester City, 42. Manchester United caiu demais, 39. O Everton, 39. Eu tô ali em 12º com 30 pontos. Muito difícil minha situação na Liga. Acho que não cai, não tem perigo de cair. Então seria uma vergonha daquelas de Liverpool caindo, né? Vamos lá, vamos pegar o Aston Villa em dois jogos pelas semifinais da Capital One. Vou botar um time mais ou menos no primeiro, time competitivo, não vai ser força máxima, mas competitivo. Bom, galera, encerrando aqui o vídeo 29, vai ficar pro 30, uma paradinha na Liga. E os jogos contra o Aston Villa, tem um jogo contra o Manchester City pela The Emirates FA Cup. E a venda do BTQ, quem será que eu contrato? Não sei, vamos ver. Fiz proposta pro Aubameyang, fiz proposta pro Ticharito. Vamos ver. Vamos lá, pro vídeo 30. Um abraço.